RDC-TV. O Rio Grande se conecta aqui. Nacional Gás, energia indispensável. Kia e Lifansan Motors, Avenida Ipiranga, 7110. GBUX, previdência e seguro de pessoas. Boa noite, amigos, seja bem-vindo. Estamos chegando para mais um Dois Toques, nosso Dois Toques desta sexta-feira, feriado e véspera aí de mais uma rodada do Campeonato Brasileiro. O Grêmio já está em Belo Horizonte, onde enfrenta o Atlético Mineiro. Bom, o julgamento do caso Gadiardo aconteceu hoje, à 1:30 PM, mas a Conmebol acabou de anunciar que a decisão somente será dada amanhã. Então, mais um dia de ansiedade aí do torcedor gremista e da direção gremista. O Internacional tem o Atlético Paranaense, é a dupla contra os Atléticos, né? O Atlético Paranaense que vem com time reserva em função da semifinal que terá pela Sul-Americana. E o Inter não terá dois importantes titulares. Pela primeira vez, o Inter joga sem Rodrigo Dourado e Edenilson. Para tratarmos desses outros assuntos comigo hoje, grande Darcy, você está bem? Animadíssimo. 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 Opa! Esse é o Kleber Leite. Chegava e disse, como é que você está? Animadíssima. Claro que ele estava sacaneando alguém que estava na roda, então é o que eu estou fazendo, né? Opa. Mas quem está sacaneando alguém na roda ali? Quem te mandou um beijo foi a dona Elisa. Minha mãe te mandou. Então um grande beijo para a dona Elisa também. Em primeiro lugar, quero dizer, você está animadíssima? Me inclua fora dessa. Me inclua fora dessa. Tu está sabendo de alguma coisa, bota para fora. Paulo Mato, que estilo, hein? Lá o Paulo Brito. Começou. Eu sofro com esse homem. Ele vem com as camisas aqui esturricadas, compra um número menor para dizer que tá magrinho e depois quer falar do cara. É a dupla PP? É a dupla PP. Tá certo, dupla PP. É a dupla PP, não é? É a Paulo Matos. É a dupla Paulo, né? Paulo Másima. Não? Cada um na sua. Bom, você nos acompanha pelos canais 24524 da NET, para as principais cidades do nosso Rio Grande do Sul, mas para o mundo, vamos através das nossas plataformas digitais, ao vivo, em todas elas. O Twitter, hashtag RDC2Toque, nosso site www.rdctv.com.br, YouTube e no Facebook. Inclusive, você manda sua mensagem, é importante que você localize e a cidade de onde você está enviando a sua mensagem. E a gente vai fazendo referência aí na medida do possível. Então, também é importante que você compartilhe aí com seus amigos e peça seus amigos também compartilhem, porque afinal de contas hoje estamos completando apenas 4 meses no ar com a nossa RDC-TV. Então vá compartilhando e acompanhe toda a nossa programação. Você tem também o nosso WhatsApp, né? O 998-15-9990, código de área 51, né? Para as pessoas do interior aí, ou mesmo de fora do estado, Brasil afora, mundo afora, 51 nosso código de área, 998-15-9990. Faça sua crítica, sua pergunta, interagindo conosco, fazendo o programa também com os nossos companheiros aqui de hoje. Nossos dois toques para Simer, Sindicato das Máquinas Agrícolas, inovação é nossa área, mas aos 60 anos, nossa força é tradição, e Nacional Gás, energia indispensável. Bom, o assunto principal, a gente vai falar dos jogos também, que não interessa, mas a gente quer mesmo disputar e analisar as coisas do campo. Mas o Grêmio está nessa situação aí. Olha, o julgamento seria amanhã, a 1:30 PM. Aí anteciparam o presidente Romildo, Grêmio, que tiveram que sair às pressas. Inclusive, a gente tem pontos da defesa do Grêmio, que a gente vai mostrar e analisar depois. E aí o julgamento ocorre hoje e a decisão agora veio através da Conmebol. Essa decisão somente acontece amanhã, Dazir? É muito estranho, né? Eu me permito usar um exemplo que eu vivi. Estão prolongando aquilo que já se sabe que vai acontecer. Internacional, o Corinthians entrou como terceiro interessado, no caso do Internacional, um jogo em que o Batista foi incluído na Libertadores contra o Cuenca. E acabou que foram para lá e a decisão já estava tomada. Quando eles convocam a reunião, a decisão está tomada. Não, mais do que isso, só para concluir. Quando chegou, e a reunião começou cedo da noite, quando chegou meia-noite, uma hora, teve um dos integrantes da reunião e disse, olha, Darcy, é o seguinte, tu pode dormir que amanhã de manhã, às 7 horas, eu vou te dar a informação, porque ela já está tomada, nós estamos... E ia pela outra empresa, foi o Belmonte. E aí
Eu disse assim, não, mas eu só saio daqui se eu der primeiro aqui o Belmonte, senão eu vou ficar aqui de plantão e vou estragar o negócio de vocês. Não, então fica aí, pode ir dormir, não tem problema. No outro dia, às 7 horas da manhã, ele me deu a notícia. O Belmonte só ficou sabendo ao meio-dia. Eu estou contando essa história para que vocês saibam, quando algum repórter com assunto da Conmebol diz que o resultado será este, é porque ele já teve a informação de alguém. E eu disse desde o início, o Grêmio não será campeão da Libertadores, porque eles não querem, a Conmebol não quer um bicampeão. O último bicampeão foi o Palmeiras, foi o São Paulo. Ainda mais numa situação aí, como essa, que é uma situação inédita, tem um dos dois grandes times argentinos, né? E um clássico como esse, tem Boca que perceber assim, as coisas, elas não se definiram dentro do campo, elas se definiram fora do campo. Por exemplo, o gol que foi, para mim, bateu na mão, é mão, não tem conversa. Então, aquele gol contra o Grêmio que bateu na mão do cara, é mão, tinha que parar. Mas o VAR, o juiz não viu e o VAR não chamou a atenção. Mas vocês vão perceber que no jogo do Palmeiras, o primeiro gol do Palmeiras, o juiz não deu, mas o VAR deu o impedimento. Então, eles tiram o árbitro do jogo e deixam o árbitro do VAR engatado. Isso eles resolvem por outro lado. É tudo bem feitinho. Quando eles fizeram uma reunião, antes de começar essas semifinais lá, levaram o presidente Romildo e os outros, e o presidente Romildo voltou. Não, porque agora nós estamos, vai dar tudo certo, tudo bem encaminhado, todas as providências tomadas e tal. É um jogo aberto, limpo. Falei aqui no nosso programa. Tá pronto. E a própria já deram o velho em cebadinha e agora e a própria Conmebol até disse, que inclusive não precisava nem a ida do presidente Romildo até lá, né? Para essa. Mas aí vai para dar satisfação pro torcedor. Torcedor. Já sabia que estava fora do. Já sabiam tudo, mas vai para dar satisfação. Vamos deixar bem claro. Mas o Cadu, tu vê que as punições, elas são rápidas, se tomadas com decisões contra times brasileiros. Foi o caso da Chapecoense, foi o caso do Santos. Não, por isso que está se fazendo um jogo de cena. Estou enrolando, anteciparam, era sábado, passou para sexta, agora a decisão é amanhã. A única coisa que pode ajudar o Grêmio é que a Conmebol está devendo para o Boca, quando tirou o Boca e deixou o River. Agora ela pode tirar o River e deixar o Boca. É a única coisa que pode. Só com uma informação, o nosso repórter, o Pedro Oliveira, ele teve contato junto com o Patrício Burlone, da TIC Esportes, e conseguiu a informação de que o River está na final da Libertadores, mas que o técnico, o treinador Gadiardo, vai sofrer uma punição fortíssima em relação a isso. Mas é a maneira também de... Também não vai cumprir, é muito simples, não cumpre. Se o cara não cumpre, por que ele vai cumprir a próxima? É, segundo a informação é que ele seria suspenso de todas as competições sul-americanas. Né? Não de campeonato argentino, mas de todas as competições sul-americanas. Se ele fez o que ele... Não podendo nem ficar dentro do estádio. Agora eu te faço uma pergunta. Um funcionário do clube agiu dessa maneira sem o consentimento do clube? Não, claro que foi tudo. E tu acha que o cara não faria isso se não soubesse que não ia dar em nada? Claro. Queria arriscar uma carreira. Já tá tudo acertado. Se não soubesse que... Tudo acertado. Por isso que o futebol sul-americano se encontra na situação que está, cara. Por essas situações. Pelos cartolas. Eu não tenho dúvida disso. Mas o Grêmio fez a sua função, acho que o Grêmio está corretíssimo, a gente mostrou. Tudo. Parabéns, o presidente, o professor Reis, enfim, toda a equipe que foi lá. Tem que fazer mesmo, tem que ir lá espernear, brigar pelas causas do Grêmio. Agora que a gente sabe que não vai dar em nada, isso aí. Se acontecer diferente, não surpreende. Vai ser uma surpresa depois de muito tempo de futebol. Porque eu não acredito, já agora o presidente da Argentina, o Magno já queria essa final, como o Cadu está falando. O presidente da Argentina já tinha comentado sobre essa final, Boca e River. O interesse, hoje o futebol é business e a maior empresa que vende os direitos... Torneios de competência é argentino. Agora vai deixar escapar uma situação inédita como essa, ter boa. E parece que é o último, nos últimos nos estádios, que eles vão ter um estádio em comum, né? Buenos Aires. Essa é a ideia. A ideia, ou seja, aí será a última decisão no estádio do River e a última no estádio do Boca. Eu acho que o que a gente tem que lamentar, não é isso, essa decisão, a gente sabe. Tem que lamentar que no momento decisivo, esse ano, o Grêmio não esteve com todos os jogadores. Eu acho que é a única coisa que o gremista pode lamentar. Eu acho que infelizmente, nos últimos dois jogos, o Grêmio perdeu no mínimo
Então, mas qual é a novidade nisso aí? É, tudo bem, mas ano passado não foi, Dracy. O ano passado, o Grêmio tinha muitos jogadores bons. Mas... E este ano não tem. Não tem porque alguns envelheceram que não estão dando mais aquela intensidade. Mas o Grêmio perdeu jogadores importantes. Aí... E o Grêmio não repôs. O Grêmio está desde janeiro procurando um zagueiro para ser reserva e não arrumou. O Renato olhava para o banco nesse último jogo aí, tinha que chorar, cara. Reserva imediato do Arthur, que entrou, saiu jogando sem problema nenhum, logo em seguida foi vendido, que é o Jailson. Característica completamente diferente. Mas era o reserva imediato. Seria um jogador importantíssimo. O Grêmio tem que saber o seguinte, os jogadores... Não tem jogador que jogou mais de 50 e poucas partidas, 51, 52 partidas. Essa história de que está sobrecarregado de jogos não é verdade. O que o Grêmio tem que saber, não adianta ir para frente da câmera, dos microfones, um médico e dizer, olha, nós temos um jogador assim, ou que teve não sei o quê, queremos ressaltar que jogou em última análise com duas costelas quebradas, que foi o caso do Marcelo Groy e tal, e o outro que foi... Não, tem que explicar o seguinte... Quais são as razões das lesões no Grêmio? Tem que ter razão, velho. Quais são as razões das lesões no Grêmio? Por que que um jogador jovem, forte, dinâmico, como o Everton, tem o mesmo número de lesões... Mas será que é só preparação física? Tem os mesmos números de lesões musculares que tem o lateral direito Léo Moura. Mas é esse que é o problema. Não é o preparador físico, é culpado sim. Mas além também, dele, além dele, os médicos que liberam um jogador um dia, ele vai lá, treina e volta. Quantas vezes o Luan esse já foi e voltou? É impossível que você... A precipitação do diagnóstico. Foi que a gente comentou aqui a semana. O Luan viajou com uma... Isso passa pela nutricionista, pela comida, pela hora que o cara dorme, pelo controle. Se dorme. É isso aí. O paciente plantar. Aí ele viaja para Buenos Aires com um problema. Aí ele treina, e as informações vieram de lá, dos nossos companheiros, nossos repórteres que lá estavam. Não treinou normalmente, possivelmente. Aí depois surge com uma lesão muscular. Mas isso aí acontece a toda hora. O Marcelo Groy já saiu antes no aquecimento. Esse outro menino aí no Internacional, o Damião, faz um ou dois jogos. Que se for botar um meião e teve uma distensão muscular, eu nunca vi disso, cara. Mas ainda sobre essa questão, vamos acompanhar aqui. Isso era pelo duro. A defesa, né, do feita pelo Grêmio sobre o caso Gadiardo. A gente tem aqui, ó. A gente pudemos acompanhar do artigo 56, motivos para reclamar contra o resultado da partida, né? Principalmente mostrando que pode se reclamar quanto tem interferência externa no resultado do jogo. O segundo é o Lucas Prato falando que Gadiardo teria ido ao vestiário e interferiu no resultado do jogo. O auxiliar Ubiscay falando que interferiu no resultado da partida. O quarto Inter... O próprio Gadiardo falando que interferiu no resultado da partida. O quinto, o Grêmio dizendo que o River patrocinou tudo isso aí. E o sexto, que o Grêmio quer com tudo, né? Então esses são os... E essa condenação do Clube Atlético River Plate para que seja declarada a derrota do Clube Atlético River Plate pelo placar de 3-0 em favor do Grêmio Futebol Porto Alegrense, com a consequente classificação do Grêmio Futebol Porto Alegrense para as finais da Copa Comebol Libertadores 2018. Tudo conforme determina os regulamentos da Comebol. Eu aprendi com um dirigente do Grêmio. Esse foi o requerimento final do Grêmio. Eu aprendi com um dirigente do Grêmio. Não era Cartola, era dirigente do Grêmio. Nelson Almeida. Faixa no peito. Bicho no bolso. Taça aí no armário. Bolso. Taça no armário, acabou. Vai reclamar na Liga Náutica. Vai reclamar para a Madre Superiora. Acabou, filho. Eu também acho que... Eu acho que eu já disse aqui, eu acho que... Quero dizer que o Grêmio tem razão. Não, é o direito, o Grêmio tem o direito. Não, tem que Qualquer ser. Qualquer um se sente lesado tem o direito de buscar. Tem razão. Agora, o Grêmio foi mal tecnicamente, o Grêmio foi incompetente dentro de campo para garantir essa classificação. Essa é a verdade. Tu não pode tomar dois gols valendo uma final em 6-7 minutos. Porque lá eles imaginavam, antes do primeiro jogo, o seguinte, que o adversário deles era o Palmeiras, não era o Grêmio. O Grêmio era uma papinha para eles. E aí o Grêmio chegou lá, fez um bom jogo, aplicado e tal. Tinha condição, ganhou o jogo de 1-0. Aí pegou eles de surpresa. Aqui foi ao contrário. Faltou força no final do jogo. Aí é uma situação também que tem que ir em prol do treinador. Aí um jogador
que está se destacando no jogo, que não vinha jogando, não estava tendo sequência, porque o preferido era o Bressan nos jogos anteriores, de substituir, entra o Paulo Miranda. Está perfeito no jogo. Rebatendo todas. Vai rebatendo, não dando espaço para os caras, tomando conta da área. Com 24 minutos, 25, se eu não me engano, do segundo tempo, sente câmera nas duas pernas. Nas duas pernas. Isso que chamou a atenção. Nas duas pernas. Nas duas e saiu? Aí os caras querem me dar a explicação de que não, mas isso aí é como é que é? Mas emocional. Emocional. Como é que o Bressan nunca teve uma lesão emocional? Tem uma coisa. Não, ele é um jogador. No teu tempo de jogar futebol, quem é que se machucava? Os bons ou os ruins? Os bons, os ruins não se machucam. Mas tu vivia machucado ou não? Pô, tô todo quebrado. Mas aí, Garcia, a linha da tua tese, da tua defesa, né? Ou é porque joga muito ou é porque joga pouco. Ou você é covarda. É a mesma coisa o Everton. Ah, não, tava fora de embocadura. Tu ganhou na velocidade do zagueiro, na hora de definir. Aquela bola ali. Não, mas sente. É muito, sente. Ah, sente, Paulo. Então bota meio termo. Tu não tá com as perfeitas combinatórias para jogar no Grêmio. Tu não tá nas perfeitas condições. Aí tu tem uma bola decisiva daquela. Bola difícil. Não, o cara treinou duas vezes em 24 dias. Se ele tivesse em perfeitas condições, ele não era diferente. Ele ia chegar mais em campo. Lógico. Não botasse o cara em campo. O detalhe é que... Também concordo contigo. Não botasse. Mas foi uma necessidade. Mas o detalhe é que o Everton, ele bateu na bola. Ele bateu na bola e chegou tranquilo para bater. Chegou na frente do zagueiro, ganhou na velocidade. Quase não ganhou, porque se ele está bem é que ele tinha ficado muito atrás. Mas ainda assim ele chegou bem na frente. Chegou mal na bola. Sim. Mas exatamente porque não está nas suas condições. Não. O que acontece? Tu perde a confiança. Claro. Quando tu volta de uma lesão, tu vem sem confiança. Até porque se ele não está totalmente recuperado, ele não está totalmente recuperado e não tem 100% da confiança. Mas aí tu olha para trás. Tu vê Marinho e Everton, tu ia botar quem? Foi o que nós falamos. Aí tu chora. Aí tu olhou pro banco, tu chora, né? Aí o centroavante tu traz o André, não tá à disposição. Quem mais? O outro, o Brocador, que veio com fama, já tinha sido liberado há não sei quanto tempo pro Sport Recife. O Grêmio errou muito. O Grêmio tem que se preocupar em trazer um centroavante. Há muito tempo o Grêmio não tem um centroavante de respeito. Mas a base do Grêmio não forma jogadores magníficos? Não dizem toda hora isso? Que o trabalho na base do Grêmio é extraordinário? Aqui trabalhou 8 anos lá. O mais importante é o seguinte: se o Grêmio não souber por que perdeu, não vai ganhar nada. Claro, exatamente. O Grêmio tem que chegar à conclusão que o time do Grêmio esse ano não foi a mesma coisa do 16. Envelheceu. É como eu gosto de dizer, assim, em 2016, quem era o protagonista do time do Grêmio? Era o que estava bem, o Douglas, sim, né? O Pedro Rocha e o Luan subindo de produção. E o Jeromel, que também estava numa coisa. 2017, que era os protagonistas do time do Grêmio. Aí era o Arthur, o Everton, que começou a chegar. O Jeromel. Esse ano, que era os protagonistas do time? E esse ano? Esse ano os melhores não jogaram nas vezes. Quem era os protagonistas? Luan e Everton. Mas o Luan não foi claro. O Luan não foi bem esse ano. O Luan não foi bem. Mas se explica porque ele não foi bem. Não, isso é outra coisa. O facite plantar dele. Cadu, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Esse ano, porque tentaram transformar em protagonista do Grêmio o Michael, que é um jogador que não tem mais condições de jogar. Todo um dia assim e outro também. Essa que é a realidade. É um belo jogador, foi um belo jogador, muito bom jogador, o Michael, craque. Só que não está mais, tanto é que ele não consegue mais terminar uma partida. Ele não tem mais intensidade. E a gente está cansado de ver. Aí nós vimos aquele jogo mesmo, chateado, de terça-feira. Quarta-feira foi assistir o Palmeiras e Boca. Que todo mundo dizia aqui a quatro costados que o Boca seria o último dos quatro. Teria menos condições. E é verdade. Eu calculo. Só um pouquinho. Dos quatro é o mais fraco. Para mim, o Boca ia ganhar. Mas o Boca contra a tradição. A camisa. Olha a intensidade que eles jogaram contra o Palmeiras, pelo amor de Deus. Quando tinha um jogador do Palmeiras, tinha dois sempre do Boca. Não deixavam respirar. Pelo amor. Defendiam com 8 e atacavam com 5. Mas por quê? Porque tem força, tem intensidade. Futebol hoje é força e intensidade. Além disso. Também, tem mais, claro, tem mais coisas. Ele precisava usar a força para superar a técnica. Claro. Por exemplo, o River tem a técnica, mas não tem a força que tem o Boca. E o Boca é um time que cheira a Libertadores. O Grêmio é um time que cheira a Libertadores. E que cresce, né? Cresce e nessa hora. Mas o Darcy, pela escalação do Grêmio, nos dois jogos, né? Deu óbvio.
Sim. Foi o River. Mas é o Paulo? Eu concordo. A gente analisou aqui. Lá, o River foi surpreendido pela maneira do Grêmio. Porque eles achavam que não, o Grêmio era uma papinha. Não, e não esperava o Grêmio daquela maneira. O Grêmio meio fechado, retrancado, jogando por uma bola. Eles esperavam o Grêmio naquela. Toque de... Quando eles vieram aqui. Eles não iam surpreender. Ou o Grêmio joga assim ou joga na maneira. Mas o que, mas então o que, eles já vieram para mas o que nós comentávamos? Não tinha nada a perder. Mas o que nós comentávamos aqui que o Grêmio não sabia jogar desta forma? E foi comprovado aqui no, no, na arena. Mas também vamos combinar o seguinte, Cadu. O River aqui não foi. Não teve grande chance de gol. Levantou duas bolas na área e ganhou o jogo. Não teve grande chance de gol. Tudo não, isso que está falando. Teve mais que o Grêmio chutou mais que ele. Foi mais agressivo. Chutar é uma coisa. A situação de gol é outra. Mais agressivo. Não, ele teve mais posse de bola. O primeiro tempo foi todo ruim. Ele achou aquele gol no primeiro tempo. Sim, tudo bem, concordo contigo. Mas qual é a chance de gol que eles tiveram? Eles levantaram aquele chuveirinho, fizeram aquele gol. Três chutes de fora. O Marcelo fez uma defesa, fez duas ou três defesas. Aliás, eu vou aproveitar aqui que tem os mais experientes no programa. E eu me lembrei do Eita! Eu acho que tu é o mais experiente. Animadíssimo, hein? Dois dos melhores goleiros para catimbar um jogo, para dominar, para futricar a vida do adversário que eu vi até hoje. Até hoje, né, ninguém. Emerson Leão. Esse era o pai deles? Não. Não. Marcelo Groia, bom, mas olha... O Manga perturbava a vida dos companheiros dele, porque que o os caras, conforme a situação, não confiavam muito nele. Deixa eu só falar aqui, ó. Mas já respondeu. Bom, é aqui que sigo fazendo programa também, junto com a nossa live. O Márcio Gomes, né, perguntou, por favor, já saiu o resultado? E a gente deu na abertura do programa, e aí o Márcio deve ter acompanhado após o início do programa. Mas o Fernando aliás, o Neider Martins já respondeu, Márcio, o resultado só sai amanhã às 12 horas, né? Então, isso aí é bom. Então, é o que ficou, o que a gente analisou no início do programa, né? Cadu, essa cena aí... Já está definido, só falta a liberação da informação. E o guri... Até ingressos já foram divulgados, até arbitragem do jogo, Boca e River já saiu. Ingressos já estão... E a Comebol fez tudo tão direitinho e botou até um asterisco pro adversário. A arbitragem também não teria problema, porque o primeiro jogo é lá. Eu só queria tocar numa questão que é importante, de acordo com o resultado do julgamento amanhã. Mais uma até... A Comebol, até que a polícia, né, não libera a torcida adversária. Até isso a Comebol já liberou a torcida adversária. E trocou as datas. Né? Sim, espelhado. Trocou para sábado. Não, sabemos que para os argentinos não tem problema tu jogar no sábado. O que teria se fosse o Grêmio. Inverteu tudo, vai ser só uma torcida. Apesar da ação que veio aqui, ó. A Comebol liberou, a polícia não quer. Escutei agora. Não, mas a informação está vindo agora. Mas quem manda é a polícia, né, Cadu? Comebol não manda. Vai ter uma reunião, acontece que vai ter na previsão para o segundo jogo, vai ter um acontecimento político internacional lá, que até o Trump estará na Argentina, em Buenos Aires. Trump e o Putin aqui também. Então isso aí é que está fazendo... A turma lá mudou um pouquinho o comportamento. Quem sabe, não amostra aqui duas torcidas para o resto do mundo ficar sabendo que a gente é civilizado e tal. Quem sabe passa por aí. Deixa eu dar um toque rápido. De acordo com o resultado que a gente já sabe, não vai favorecer o Grêmio, isso é hors concours, né? Mas de acordo com o tamanho, a intensidade da punição ao Gallardo, a gente vai saber para onde se jogou o tal do fair play no futebol. Acabou de ter uma Copa do Mundo. Assinado um documento aqui. Além do que é isso que foi sustentado pelo presidente Romildo Bolzan, evidentemente. Mas a partir daí, Cadu, de que maneira que as pessoas vão se comportar no futebol? Será que é jurisprudência, né? E quando a jurisprudência é pela palhaçada, as pessoas adotam muito rápido. Então, daqui a pouco, esse exemplo pode reverberar. Então, a Comebol, pela primeira vez que tem uma atitude digna em um julgamento como de uma situação próxima a essa, para evitar que se espalhe esse mau hábito. E daqui a pouco o cara está suspenso. Bom, e outras coisas, digamos assim, acessórias, né, próximas disso. Mas daí o técnico, eu me lembro lá em Caxias do Sul, quando o Daltro Menezes, que vocês acompanharam muito Gordinho, o trabalho. Gordinho, Daltro, né, Menezes. O famoso Daltro Menezes. Ele ficava numa casinha montada junto ao alambrado do estádio e vinha a polícia lá para tirar ele, porque desde aquela época, nos anos 80, já não podia. O técnico suspenso não poderia ficar orientando os jogadores. Então sempre se burlou. Vamos ver o tamanho da punição para saber se não vai virar uma palhaçada de vez. Nós tivemos aqui um caso com o Abel, se eu não estou enganado, num jogo
e ele ficou sem poder entrar no vestiário. Não sei se ele tá, se foi pelo Inter ou pelo Fluminense, mas eu acho que o Abel passou por uma situação como essa e ele realmente não entrou. Ficou ele fora. Pode ficar só na arquibancada. Foi onde não ele pode ficou. Ficar nem... É, exatamente. Jogo que o Abel foi na arquibancada também, mas entrou no vestiário. Todo mundo pode. Não me lembro, foi um jogo no Beira-Rio, mas acho que ou não foi nesse caso do Abel, foi no outro. Mas entrou no vestiário. Esse jogo do Abel imagino. Foi fora daqui. Deixa eu fazer referência aqui a algumas dos nossos internautas. O João Luiz, ó, tá na cara que foi a favor, pois o Grêmio e eles querem mudar o resultado manipulando para favorecer o River. O Barão manda um abraço, Cadu e todo o time aí. O Márcio Fraga, contra time brasileiro eles têm má vontade. Na Copa do Mundo foi a mesma coisa. O Leonardo, ó, o Leonardo tá se recuperando da lesão, né? Que é o nosso diretor financeiro do Grupo IEX. Tá mandando um abraço e ligado aqui também no nosso... Mas já faz histórico. Tempo que o Leonardo tá no DM, hein? É, isso eu acho que foi tratado. Será que os médicos... Mas ele é gremista, ele é gremista. Foi jogando? Hein? Foi jogando. Não, caiu no buraco. Chutou o toco. Pô, tá vendo essa cidade que tem de buraco aqui, né? O Márcio, assim, Paulo Matos tem razão. Pô, tá bem aí, né? O Grêmio não vai ganhar mais do que fazer com a Comebol, entidade paraguaia. É, foi tudo pensado. O Antônio Siqueira, boa noite, meu amigo Paulo Matos. A assessoria tá funcionando aí. Show e vire, por quê? Não pode? Pode, pode. Não pode assistir, pode, então pode. Você não assiste. Aí o Márcio pergunta assim: e à noite, médico não é babá? Exatamente. Não, mas não se referiu a médica. Tem casos clássicos de grandes técnicos de futebol que tinha sua rede de relacionamento. Mas a mesma coisa que o sabia onde o cara andava. É a mesma coisa que o Darcy falou, eu falei. Mas sabe, o Filipão era o rei disso. Tá, então, é assim, ó, quando tu fala isso, o cara que... Não, mas o médico não, já quer aliviar a barra de alguém. Mas nós não estamos falando em um só. Nós estamos falando no médico, no preparador físico. Fisioterapeuta. Eu acho que é mais por aqui, ó, que vai ao encontro e do Darcy. Ainda mais, olha aqui, ó. O empresário do jogador que tem que ajudar o seu procurador, não é só na hora de renovar contrato e de buscar a comissão. Tem que ajudar o jogador. Aqui eu acho que é até o encontro. O André disse assim, ó, falta elenco para o time do Grêmio. Bressan, Marcelo Oliveira, Marinho, Cícero, Matos, tem que ir para outro time. Mas foram todas indicações do Renato. Ninguém chegou no Grêmio sem a palavra final do Renato. Dentro disso que tu colocaste aí, é o meu guia de pensamento. Esses jogadores novos estão tendo muita distensão, estão tendo muito problema, porque nós tivemos aqui há dois anos atrás, um atleta que 41 anos corria mais que os guris. O Zé Roberto. Ah, mas você... Para aí. Cadu, não deixa o cara terminar. Vamos lá, toca. Mas eu quero dizer que exceção, o que ele sempre dizia? Eu cuido do meu corpo. Antigamente... Sim, porque o maior patrimônio do atleta é o corpo. João, justamente. O que está acontecendo assim? Esses garotos da categoria de base... Até porque hoje estão ganhando mais. E bem mais. O que acontece? Antigamente, tu sabe, tu acompanhava, o jogador ficava até os 20 anos dentro da concentração do Grêmio. Eles tinham café da manhã, almoço, lanche, janta e lanche. E não podiam chegar depois das 11 em casa. Assinavam um livro. Me lembro que eu trabalhava lá. Hoje em dia, o jogador com mais de 18 anos não pode morar mais na concentração. Ganhando o que eles ganham. Ele sai do... Mas aí que tem que entrar o empresário que nem o Davi. Mas eu estou indo de encontro. Mas tem muitos que saem para a festa junto. Eu estou indo de encontro, raciocínio. Eu quero dizer o seguinte, então a última refeição já não fazem bem. Isso aí, com um jogador de 16, 17, 18 anos, começa a formar errado. Só que o que faz bem, Serginho? É onde tem que fazer a revisão do seu carro. Caso Pneu, 50 anos de qualidade, lá você faz a revisão do seu carro e aproveita as promoções que você sempre tem para a troca dos pneus. O pneu está desgastado, está ficando careca, então passe lá, aproveite as promoções da Casa Pneus, Avenida Ceará, 1055. Nosso dois toques também para a DD Internacional, que é o novo participante do mundo do esporte, agregando qualidade e inovação para o mundo do futebol, promovendo serviço exclusivo, gerenciamento e consultoria. DD, competência, confiança, transparência no marketing esportivo, criação de marca para jogadores, clubes e patrocinadores. Nosso dois toques também para o Martelinho de Ouro, aquela batidinha no seu carro, ali, opa, bateu a porta, abrindo no estacionamento, então lá no Martelinho de Ouro, chapeação, pintura e curso, chapeação,
espelhamento, polimento, tudo para o seu veículo. Euclides da Cunha, 309, tome nota do telefone aí, 33, código de área 51, né? 33-15-21-60, 33-15-21-60. Vamos para o rápido intervalo, voltamos depois, falando das coisas do campo. O Grêmio tem atleta, a dupla Grenal contra os Atléticos, o Grêmio lá contra o Atlético Mineiro e o Inter aqui contra o Atlético Paranaense. Já voltamos. Estamos voltando com o nosso Dois Toques desta sexta-feira, 21 horas e 33 minutos. Nosso Dois Toques de hoje com Darcy Filho, Sérgio Vasques, Paulo Matos e Fábio Berti. Você nos acompanha pelos canais 24524 da NET, para as principais cidades do nosso Rio Grande do Sul. Mas para o mundo, vamos através das nossas plataformas digitais, ao vivo em todas elas. O nosso Twitter, o nosso site, YouTube, o Facebook. É importante que você vá compartilhando aí com seus amigos. Afinal de contas, hoje estamos completando apenas 4 meses no ar, né? E também faça aí o seu comentário. Nosso Dois Toques para a Tubolândia, componentes eletrônicos, centenas de ofertas que você tem na Tubolândia. E aí você compra pelo site, pessoal do interior, pessoal de Grande Porto Alegre, além do site. E Porto Alegre tem, além do site, também a possibilidade da loja Alberto Bins 533, onde fica a Tubolândia. Também para a Baidob. Na Baidob você tem tudo na linha automotiva, multimídias para todos os tipos de carro. 13 tem o site e 13 endereços também aqui em Porto Alegre. Na Benjamin Costa 1315, na Avenida Ipiranga 5800 e a nova loja na Avenida Icaraí. O pessoal da Zona Sul, então, tem a loja lá na Avenida Icaraí. Nosso Dois Toques também para Multissom. Bom, na Multissom você tem uma loja em qualquer cidade do estado do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, uma loja sempre bem pertinho de você, com todas as promoções que você encontra aí nas lojas da Multissom. Você pode adquirir utilizando o crédito fácil da Multissom, ou seja, pagando em 15 vezes o crédito fácil da Multissom. Bom, mas o Grêmio tem aí... Eu estava pensando, cara, do som, bem rapidinho assim, eu estava aqui, eu me lembrei do Paulo Brito. Isso não sai da minha cabeça. Mas esse outro. O Paulo Brito jogou futebol. Deixa eu terminar. Eu vi. Ele está na nossa audiência aqui. Está mesmo? Está na audiência. Ô, Paulo Brito, vê se não é verdade. Tu jogou ao lado do Adalto e do Telmo Kirsten, não foi verdade? Jogou. Então, o foi prefeito. Vai dizer assim, mau caráter. Cadu, é aquele... O Rui nunca se machuca e tá sempre bem fardado. Até em jogo de colégio. Opa, tô aqui. Tava sempre bem fardado. É, disse que jogou na Avenida, mas nunca viu nenhuma faixa dele, só tem as faixas guardadas. Foi na Avenida ali na escola de samba, alguma coisa. Bom, mas o Grêmio tem o Atlético Mineiro e o Grêmio agora, o foco é esse, a preocupação do Grêmio é exatamente, ou seja, buscar uma vaga entre os 4 primeiros. O presidente Romildo esteve aqui e disse que, evidente que queria o título, né, o tetracampeonato da Libertadores, mas o Grêmio não poderia desfocar, caso não acontecesse isso, ficar entre os 4, porque acarreta aí numa pré-Libertadores, acarreta uma série de problemas, antecipar a volta, a possibilidade daqui um pouco também não chegar à fase de grupos, mas o Grêmio tem que agora focar, e esse é o objetivo, o Grêmio tem a sua primeira partida após a eliminação da Libertadores da América com o Atlético Mineiro. E o Pedro Oliveira nos traz aí sobre a vida do Grêmio agora no Campeonato Brasileiro. Depois da derrota da última terça-feira contra o River de virada por 2-1, mesmo podendo recorrer no Paraguai com a Conmebol, o Grêmio está eliminado da Libertadores. O que, né? A raiva continua. A pergunta que eu faço para vocês, vocês teriam que perguntar pro árbitro do VAR. Por que que não chamou o árbitro do jogo? É essa pergunta que não entra na minha cabeça. É essa pergunta que não quer calar. Com a eliminação da Libertadores, o Grêmio muda totalmente o seu foco. Agora a atenção é do Campeonato Brasileiro, onde o Grêmio está na 5ª colocação e a 4 pontos do G4. E esse G4, justamente, que dá a vaga direta para a Libertadores. Não, o Grêmio nunca deixou o Campeonato Brasileiro de lado. O Grêmio estava numa Libertadores e aquilo que eu falo, uma equipe não pode jogar a cada 3 dias, principalmente se tratando de final de ano. Agora o Grêmio só tem o Brasileiro. O Grêmio nunca deixou o Brasileiro de lado. Então, em primeiro lugar é conversar com o grupo, botar o grupo para cima. O próximo adversário do Grêmio é o Atlético Mineiro, fora de casa. E Renato deve contar com o time titular. Com uma vitória e uma derrota do 7º colocado, Santos, o tricolor abriria 6 pontos de vantagem do primeiro clube fora da zona de classificação para Libertadores.
e tentar buscar agora os pontos necessários no Campeonato Brasileiro. Nós nunca falamos que nós não queríamos o brasileiro. Agora, no mínimo, correr atrás para uma vaga entre os quatro, que sempre foi o nosso objetivo, ou através do brasileiro, ou através da Libertadores. Então, vamos fazer um pouquinho de matemática. Para ficar na quarta colocação, em média, tem que atingir, no mínimo, 62 pontos. No momento, o Grêmio tem 52. Ou seja, para atingir a colocação, o tricolor tem que conseguir 10 pontos, ganhar 3 e empatar uma das últimas 7 partidas, que são contra Atlético Mineiro, Vasco, São Paulo, Chapecoense, Flamengo, Vitória e Corinthians. Ou através do brasileiro, ou através da Libertadores. A Libertadores, infelizmente, uma pessoa cortou o nosso sonho. Agora a gente tem o brasileiro, vamos correr atrás dessa, no mínimo, dessa vaga através do brasileiro, sem dúvida alguma. Olha aqui, ó, já vou passar, agora eu tava, o Paulo Brito respondeu aqui a tua questão sobre o Telmo nunca botou o calção e Adalto tem 75 anos, por isso que ele, por isso que ele perguntou. E uma coisa sobre o Atlético. O Atlético está em crise. Trocou o diretor executivo, o Galo, pelo Marques. Mas, Paulo, tu como o meu jogador, como é que o jogador reage, né, logo após uma eliminação como essa, uma eliminação que o Grêmio não imaginava, e da maneira que ela aconteceu, e aí tu tem que recuperar logo na competição, que é o Campeonato Brasileiro, até em função daquele tipo, que o Grêmio quer ficar entre os quatro primeiros para ter a garantia de participação na Liga. Como é que o jogador reage a isso aí? Tu vem para um momento de frustração, de depressão. Isso é óbvio, mas o jogador, ele tem que estar ciente também que ele precisa de um resultado positivo o mais rápido possível para apagar essa má impressão. Mas como é que tu liga e desliga essa chave? Quando tem chave, o jogador de futebol tem que saber. A tua profissão te obriga a isso. Quando a bola rola, ele tem que saber que ele é profissional, não é só para receber e fazer bom contrato. Ele é profissional para cumprir com a sua obrigação. O que vai apagar aquela eliminação? Ganhar de novo. Não, até porque quando a bola rola ali, tu nem lembra se foi eliminado ou não. A hora que a bola começar o jogo... Eu acho que é um jogo contra um clube grande, que o Atlético Mineiro lá, né? Um clube primeiro nível, né? Que não se encontra num bom momento. Mas está buscando... Né? Mas é um time que tem que respeitar, é um time que está fazendo uma grande campanha e que a direção resolveu trocar algumas peças. Isso aí acontece em qualquer clube que não está dando a resposta que a direção queira, né? Agora veio o Levir, trocou o Galo pelo Max, né? É pouco tempo para o treinador, é pouco tempo para o diretor e já está no final da competição. Então, muita coisa eles não vão conseguir fazer. Exato. Né? Mas... O que eles vão fazer? Procurar melhorar. E o Grêmio tem que se aproveitar disso. Não, o Grêmio tem que saber aproveitar esse momento que está com grande dificuldade de alguns jogadores. Né? Que amanhã vai também com 4 ou 5 reservas. Essa é a dificuldade que o Grêmio tem. Superar esse momento também. Porque o jogo, depois que começa, a bola rola. Você está dizendo que está atrasado o salário. Claro que é prejudicial. Mas depois que a bola rola, tu não vai te lembrar se o salário está atrasado ou não. Aí só vai lembrar quando terminar o jogo. Pica, tu provocou ali uma discussão aí. Agora saindo em defesa do Paulo Brito aí. O Marco José diz o seguinte. Paulo Brito jogava muito com cobertura do zagueiro Sarará no Avenida. A cara do Paulo. Esse negócio de cobertura de zagueiro é um problema sério, meu velho. Isso aí depende de muito entendimento e muita intimidade, sabe? Esse negócio de cobertura, tu tem que ter intimidade com o cara. Sem intimidade, tu não vai longe. Sarará que a gente conhece era o Paulinho Sarará do futsal, né? Não, não. E ele falavam que ele era muito bom no apoio. No apoio, né? E as costas. Por isso que tinha o Sarará. Naquela época inventaram Uber. Ô, Luciano, boa noite, Cadu, só fera aí, Darcy, filho é camisa 10, ó. O Emerson, boa noite, o Emerson de Caxias lá na nossa audiência, falando em Caxias, lembra, Juventude. Ô, Fábio. Juventude. Brasil de Pelotas ontem, 1-0 lá no Alfredo Jaconi, em Caxias, com a presença do governador. Com a presença do governador eleito, né? Estava lá na torcida do Brasil de Pelotas, incentivando o Brasil
sinceramente, pela nossa longa amizade, achei que tu iria me preservar dessa. Mas a montagem do grupo do Juventude, ela começou muito errado. Foi um ano atrapalhado, um ano que o Juventude quase caiu no gauchão. É verdade. Que o Julinho Camargo chegou para salvar o Juventude aos 45 do segundo no gauchão, aos 49 do segundo. E que o Julinho tinha uma campanha e que o máximo que ele ficou, digamos assim, da zona de rebaixamento foi a 5 posições. O Juventude chegou a 14º, 13º, se eu não me engano, mas jamais flertou com a zona de rebaixamento. Ainda estava naquela disputa, quem sabe, se desse um passo maior, se sabia que era difícil. Mas aí nem o Vink conseguiu, deu uma bronca no vestiário, se perdeu o controle disso. E tá aí, né? São 4 jogos que faltam, o Juventude tem que fazer pelo menos 10 pontos. Se não fez, tomara que quase torcer pro Sargento Garcia prender o jogo, né? O da Caveira fazer bochecha. Ó, o Paulo Brito batia muito mau caráter nesse Paulo Matos aí. Pelotasse nas costigas. Bom, mas logo após o nosso Dois Toques, a gente vê na sequência aí o jornal da RDC. E a Fabiana está lá na redação, exatamente preparando, né, todo o material para o nosso jornal da RDC. E ela está aí conosco agora, nesse contato com a redação, exatamente nos trazendo as manchetes, o que teremos no nosso jornal da RDC. Boa noite, Fabiana. Oi, Cadu, muito boa noite a todos. Pois é, nós estamos aqui finalizando os últimos detalhes para o jornal da RDC desta sexta-feira, feriado de finados. E hoje muita gente foi visitar, né, aqueles que já se foram em cemitérios e a nossa equipe, claro, foi acompanhar. E é essa notícia e muitas outras você acompanha hoje no Jornal da RDC, que começa logo após o programa Dois Toques e eu te espero. Tá bom, não perca na sequência então nosso Jornal da RDC e logo após o Cruzando as Conversas. Nossos Dois Toques para Banrisul, que é o nosso banco, é o Banco dos Gaúchos, que lhe proporciona diversos produtos, inclusive se você é cliente do Banrisul, não tem o aplicativo do Banrisul, baixe, né, porque tem a segurança do Banrisul. Se você não é, clique, simplifique, abra sua conta no Banrisul. Nosso Dois Toques para o Grupo Zafari, né? Então passe lá, faça suas compras. Olha, é feriado, vem final de semana aí. Você tem preço e qualidade no Grupo Zafari, né? Então passe lá, fique final de semana tranquilo já com suas compras no Grupo Zafari. Falando em Grupo Zafari, uma audiência muito qualificada a nossa live aqui, né? O Ayrton Zafari está nos assistindo. Então, grande abraço ao Ayrton Zafari. Nosso Dois Toques também para o Grupo Unificado. Pensou em escola, pensou em colégio. É com o Grupo Unificado. Vamos por break, vamos intervalo. Então, se a gente fala na sequência, vamos dar atenção mais aqui algumas das nossas... dos nossos internautas falando aqui sobre até essa questão do Grêmio falando que o Paulo Matos só engrandece o programa, tá? Com o Ricardo Reis, né? Com todo esse tamanho? Com todo esse tamanho. O Armando, olha, o Paulo Miranda também não está bem fisicamente, não estava preparado para esse jogo. Se estivesse, não teria acontecido nada disso. Mas a opção era essa. Ou era o Paulo Miranda ou era o Bressão. O Bressão é extremamente contestado pela divisão. E o Renato até tentou preservar, mas pelas circunstâncias da vida ele acabou sendo utilizado e aconteceu o que aconteceu, né? É verdade. Bom, o Garipô. Grande Garipô. Garipô também é do Grupo Zafari, né? Grupo Zafari. O Garipô tem uma história do Garipô que é sensacional. Garipô, vou contar aqui. Quem é do Zafari que está nos assistindo? O Ayrton Zafari. O Ayrton, um dos diretores, né? Então aconteceu o seguinte, diretor. Vai se derrubar, Garipô. Diretor. Aí, um domingo qualquer, o Garipô estava lavando o carro dele na frente de casa, fazendo passar o tempo e tal. Ele não é chegado numa lavagem de carro e tal. Mas ele foi lá, ele manda sempre no posto e tal, mas ele precisava fazer uma terapia. E passam e vêm dois caras na corrida. E o cara que corre na frente, gritando, pega ladrão, e o cara que vinha atrás dele. Mas o cara ficou correndo de medo, e o Garipô chega, um cara grandão, passou a perna no cara que era roubado, botou o pé no pescoço, segurou e o bandido foi embora. Esse é o Garipô. Esse é o Garipô. Vamos rápido intervalo, voltamos depois falando do Internacional. Internacional que tem ainda o objetivo de chegar ao título do Campeonato Brasileiro. E sem dois importantes titulares amanhã, né? Pela primeira vez o Inter joga sem Rodrigo Dourado e sem Edenilson juntos. Mas vai enfrentar um time reserva do Atlético Paranaense, porque o Atlético Paranaense tem o foco aí na semifinal, jogo na próxima quarta-feira contra o Fluminense, semifinal pela Sul-Americana. Já voltamos.
Nacional Gás, energia indispensável. Kia e Lifanson Motors, Avenida Ipiranga, 7110. GBUX, Previdência e Seguro de Pessoas. Estamos voltando com o nosso dois toques, 21h50, hoje com o Darcy Filho, Sérgio Vasco, Paulo Matos e Fábio Berti. Você nos assiste aí pelos canais 24524 da NET, para as principais cidades do Rio Grande do Sul, e vamos para o mundo através das nossas plataformas digitais, ao vivo em todas elas, né? No Twitter, no site, no Facebook, importante que você compartilhe com seus amigos. Hoje completamos 4 meses apenas com a nossa emissora no ar, e também aí no YouTube você tem tudo ao vivo para o mundo através das nossas plataformas digitais. Nosso dois toques para a Village Serviço Contábil. Só você acessar o site da Village, se tornar um cliente pelo site www.village.com.br. Nosso dois toques também para o Grupo Aspecir, que atua nos ramos seguros, assistência financeira e previdência. O patrocinador oficial Pilar de São José, que está no próximo ano, estará na Série C, garantiu vaga esse ano na Série C do Campeonato Brasileiro. E também para Micropigmentos. Alimentação Priscila Santarém, espaço de beleza facial, especializado em diversos procedimentos aí, que você tem como contato 51, código de área, né? É, pelo número 999-66-1410, 999-66-1410, ou pelo Instagram da Priscila, Instagram, arroba Priscila, underline Santarém. Bom, o Internacional tem esse jogo amanhã e joga sem esses... Amanhã não, domingo, né? Domingo, questão de feriado aí, deixa o cara meio perdido no... Mas o Inter vai enfrentar um time reserva. Que vergonha pro futebol gaúcho, né? Vamos combinar isso aí. Um time vindo do Paraná jogar contra a dupla Grenal com os reservas, porque disputa um outro campeonato que é mais interessante que o brasileiro. Isso é vergonhoso. É, mas isso é o calendário, né, Darcy? Não. Isso é o calendário. Você não se aceita. Isso aí. Porque isso, ou seja, porque ele está mais perto da vaga da Libertadores do próximo ano do que pelo Campeonato Brasileiro. Mas vamos acompanhar a reportagem do Giovanni de Oliveira, exatamente sobre esse jogo do Internacional no domingo, depois de amanhã, contra o Atlético Paranaense. Sonhos. A torcida do Inter sonha com o tetracampeonato brasileiro. Mas, com a distância de 5 pontos do líder Palmeiras, ainda dá para sonhar? Óbvio que ainda dá. Ficamos um pouquinho longe agora, mas ainda tem 7 jogos. São muitos pontos pela frente, então ainda tem tempo de se recuperar. O time acho que está fazendo bom jogo. Infelizmente, deixamos escapar 2 vitórias aqui contra Santos e Vasco lá no Rio, mas ainda tem caminho. Neste caminho, Odair Hellman conta com Juan Alano, que sonhava em jogar no Colorado e pode fazer seu primeiro jogo como titular no Brasileirão. Meu desejo, na verdade, desde o sub-20, sub-15 que eu cheguei aqui, na verdade, no Inter, eu sempre tive esse sonho de ter uma oportunidade no profissional, né? Esse sonho eu já realizei, de poder ter essa oportunidade de jogar no estádio lotado. E agora, quando você cria um sonho e você realiza, você cria outro em cima desse. Então agora eu estou tentando realizar, trabalhando no dia a dia, me dedicando ao máximo, fazendo o possível para ter essa oportunidade. Então, se ela pintar, eu vou estar tranquilo, sei do meu potencial, o Odair já conversou comigo, tem total confiança em mim, então eu estou bem tranquilo. O jogador de 22 anos treinou entre os titulares, no lugar de Edenilson, suspenso. E foi justamente com um companheiro que buscou algumas dicas. Durante o treinamento, eu até ali na marcação ali, era o Edenilson que eu estava marcando, né? Então até no meio do treinamento eu conversei com ele, pedi uma orientação ou outra. E eu acho que é importante, até um jogador mais experiente, você pedir a orientação, não só ele, mas como os outros jogadores. Então acho importante essa conversa até para me ajudar nas movimentações. O adversário, o Atlético Paranaense, é dono de um dos melhores ataques do campeonato. É, jogo difícil. Acho que o time do Atlético é bom. Lá no Paraná a gente jogou um bom jogo, tanto eles como a gente. Então aqui também vai ser difícil. Ele tem um bom time, como eu disse. E está preparado, concentrado, porque a gente agora sim precisa de uma vitória. O Furacão jogou nesta quarta, contra o Bahia, pela Sul-Americana. E nos pênaltis, garantiu a vaga para a semifinal da competição. Há 4 jogos de realizar o sonho do título continental, o Furacão
não descarta mandar um time alternativo para o Beira-Rio. Eu sou um pouco chato com esse negócio de poupar, né? O pessoal já ouviu falar várias vezes aqui sobre essa questão. Eu sempre penso que quando a gente fala poupar, parece que a gente não está valorizando quem está entrando, né? Então a gente já deu mostras aí que tem um grupo que tem plenas condições de atuar, independente do jogador que vai iniciar a partida, né? Fizemos uma grande vitória frente ao Botafogo aí na última rodada, com os jogadores que não vinham atuando tanto. Então vai ser uma construção coletiva isso aí, né? A gente vai construir com a comissão técnica, com a direção, né? Porque tem questões institucionais envolvidas também. Então a gente vai entender o que é o melhor para o clube nesse momento e juntos aí tomar a decisão para o próximo jogo. Independente dos jogadores que o Atlético coloca em campo, o Inter conhece bem o adversário. Bom, o estilo de jogo do Atlético é um time que é corajoso para jogar, né? Eles têm coragem, gostam da posse de bola, bastante opção de passe, tecnicamente muito bom. Mas a questão deles ter se classificado ou não classificado não muda muito aqui. A gente vai fazer o nosso trabalho, independente de quem vir, vai vir o Atlético Paranaense. Então é o Atlético Paranaense, a gente vai trabalhar o nosso lado e quem vir do outro lado a gente vai tentar vencer. Pois é, Paulo Matos, o Inter não terá aí o Adenilson. O Atlético Paranaense em 15 jogos com o time titular não ganhou nenhum jogo fora. Não jogou nenhum fora. Não ganhou fora. Não ganhou nenhum. Nenhum e fora. E vai vir com o time reserva. Tô de brincadeira. E enfrenta e pega. Tá de brincadeira. E pega o time de melhor campanha no Campeonato Brasileiro jogando dentro de casa, que é o Internacional. Quer dizer, essa vitória... Aí o Thiago vem dizer que o quê? O grupo é bom? Os titulares... Não, o Atlético é um time que tem força jogando dentro de casa. Mas com os titulares. Com os titulares, com os titulares. Dá para negociar um empatezinho aí? Tá bom. Pois é, tem uma questão que não sei se foi pelo nosso... Acho que foi pelo Atlético. O Atlético chega sem condição de fazer frente ao Internacional. Porque eu falo agora. Agora o Internacional tem que tirar proveito disso, dessa vitória, porque nessa briga, os times envolvidos com o Internacional têm jogos, aí são confrontos diretos. O Palmeiras pegando, depois de uma desclassificação, pega o Santos, que é um clássico, e o Flamengo... pega o São Paulo. E o Flamengo o goleiro quase saiu no soco com o treinador. E a grande oportunidade do Internacional vai tocar uma goleada aí, cara. É a grande oportunidade. Agora, o grande trunfo do Atlético Paranaense é o Rui Costa como diretor executivo. Isso aí pode alterar o quadro, o mapa astral do Atlético Paranaense. Mapa astral. Aliás, quando ele foi para a Chapecoense, foi o Rui Costa e o treinador aquele que jogou no Grêmio também. Mancini. Eu disse, olha, Chapecoense dá dois passos importantes para o rebaixamento. E tá, um passo ano passado e outro passo esse ano. Tá encaminhado. E o Atlético do Paraná já deu um passo importante nessa direção também. A gente tem, acho que tem na tela aí a escalação do Internacional. Vamos botar na tela aqui a escalação do Internacional aqui. Dá tempo ainda? Para o. Tá aí, olha aí, ó. Essa com a volta de Leandro Damião. Ó. O Lomba, daí o Fabiano e Iago nas laterais, Cuesta e Moledo, Gabriel Dias. Aqui as novidades, ó. Gabriel Dias e Juan Alano. Acho que nesse posicionamento, acho que o Inter vai acabar jogando um 4-4-2, né? O D'Alessandro pelo lado, vão abrir os lados, Nico Lopes, Patrick e o Leandro Damião voltando. Veja, só dois jogadores formados na base do Internacional. Falando em dois. O Iago e o Juan Alano. É brincadeira. Falando o Damião também? Não, o Damião não foi na base. O Damião depois, já veio com 18 anos. Tá, mas não é base, 18 anos? É, mas ele nunca teve base. Ele veio bruto pra cá? Mas ele nunca teve base. O Damião nunca teve. Mas veio? Não. 18 anos e não veio profissional. Não, ele veio profissional. Não. Era muito brucutudo assim. Ele veio pra base. Ele veio pra base. Ele jogou aí e jogou em seguida. Ele era do lado de. É, aqui do interior também. Ibirama. Ele era de Ibirama. Dois jogadores do Internacional e depois tem um jogo complicado com o Ceará. D'Alessandro e Nico Lopes jogam pendurados pelo cartão amarelo. Bom, como sempre, saímos daqui, vamos ao Barranco, restaurante Cascarinha, mais perto do Grande Sul, referência nacional, não esquecendo que terça, quarta e quinta é os domingos, então as promoções do Barranquinho, né? Aí você escolhe, é o complexo do Barranco sempre à disposição. Eu vou pra lá em qualquer lugar com o meu Kia da São Motors, dois endereços, na Avenida Ipiranga, tem Kia e tem Lifan. Você escolhe a marca, tá super bem, qualquer uma delas. E a nova revenda da Kia, na Avenida Ceará 370. Agora, se você for uma balada, não quer saber de blitz, vai pra um cinema, pra um teatro, quer saber de estacionamento, teletaxi, aí 32 26 19 19, peça, porque você tem a garantia de quem ele leva e que ele traz através do teletaxi, e 24 horas à sua disposição. Se você vai para longe, vai voar altos, você vai de tri-táxi aéreo. Na sequência vem o Jornal da RDC, logo após o Cruzando as Conversas, nosso Dois Toques volta segunda-feira, mas domingos temos aquele raio-x, né? Da nossa rodada aí do Campeonato Brasileiro, com a nossa jogada final a partir das 21 horas. Bom
Final de semana a todos. Tchau, tchau. Nacional Gás, energia indispensável. Kia e Lifansan Motors, Avenida Ipiranga, 7110. GBUX, previdência e seguro de pessoas. RDC TV, o Rio Grande se conecta aqui.